Para quem ainda não conhece a gente, eu sou o Vinícius. Eu sou a Gabriela. E nós construímos esse motorhome com as próprias mãos. Nós viajamos 8 meses pelo Brasil e acabamos de chegar na Argentina. E se você quiser vir nesse rolê de carona com a gente, se inscreve aqui no canal, porque tem muita novidade chegando. Bom dia, pessoal! Mais um dia no paraíso e a gente tá aqui, ó, no quentinho do conforto do carro com o nosso guia, o Walter, que vai levar a gente para um passeio 4x4 irado aqui em Ushuaia. Preparado, Gabriela? Preparadíssima. Hoje tá um pouquinho frio, até um pouquinho demais. Dá pra saber a temperatura aí, Walter? Aí agora são 4 graus. 4 graus lá fora. Ventando. Aí. Quando venta é bem frio. Frio. Quando Yes. venta, a sensação cai ainda, né? E hoje a gente vai fazer mais um daqueles passeios incríveis para brasileiros em Ushuaia. E a gente já está aqui no começo do passeio, aqui no Mirador Garibaldi, de onde você pode ver o Lago Fagnano e o Lago Escondido. que a gente vai mostrar para vocês agora. E aqui, ó, por aqui, bem aqui do lado, passa a Rota 3, a rota que a gente chegou aqui em Ushuaia. E ali embaixo tem os lagos. A gente tá nesse mirador aqui, tá ventando e tá nevando, galera. Não sabe se vocês vão conseguir ver a neve, mas tá nevando, é verdade esse bilhete. Invejosos dirão que é só uma geada, mas é neve pra gente. É uma nevezinha que tá caindo, algumas horas ela cai mais forte, outras horas ela cai mais fraca. E se você olhar ali pra trás ali olhar um pouquinho ali pra trás, ali que os cerros, as montanhas já estão ficando um pouquinho mais branquinhas. A gente vai deixar aí uma foto do dia que a gente chegou aqui, ó, 10 dias atrás, que não tava assim não, tava tudo sem nada assim, agora já tá meio branquinho lá em cima. E agora, depois desse passeio aqui, a gente vai descer essa trilha aqui, ó, que é uma descida off-road, que segundo o guia pode ser com emoção, sem emoção, com sangue e sem sangue. vamos ver como é que vai ser. E o que será que vocês acham que a gente vai escolher? Bom, não depende só da gente, mas se for só pela gente, vai ser com emoção e com tudo que tiver direito. Pauzinho para um lanchinho, né? E a segunda parada do passeio foi aqui, numa casinha, teve até um violão tocando. E a gente fez um lanchinho rápido para agora começar a trilha 4x4 em si. Os carros, o primeiro carro já está saindo aqui na frente e nosso motorista e a nossa galera que está no outro carro já está vindo aqui atrás. Olha aí, ó. Esse aqui já está preparado para sair e a gente está nesse Toyotão aqui, né, Gabriela Magalhães? Esse chão aí, ó, vai enfrentar agora, vamos ver. O que a gente vai enfrentar, né? Vamos ver se a gente consegue fazer esse passeio de van para voltar depois de van, né? E eu já vou entrar pro carro, porque aqui fora tá um frio, menino. Tá um frio. Tá 4 graus de sensação de menos 48. É brasileiro. E olha a neve que tá vindo ali, ó. Olha o tempo, como é que tá do lado de lá. Cruz!
Agora começou o 4x4. Ainda está ventando muito. Começou o passeio 4x4. Agora eu vou ter que empurrar, hein? Olha o tamanho da valeta, bicho. Olha aqui. Passou. Essa aí passou, mas eu achei que eu tenho que descer. Achei que eu tenho que descer pra empurrar esse carro, hein? Divertido aí, cara. E depois dessa balançada, dessa bagunçada aqui do carro, a gente parou aqui, ó, no meio de uma floresta de lenga, um lugar muito diferenciado, pra gente tentar ver o bicho que faz essa bagunça toda aqui, ó, o castor. Vamos lá com a gente? Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my... O guia falou que viu ali 3 castores bem atrás do tronco ali, mas eles se esconderam e a gente não tá conseguindo ver mais. Mas aqui já dá pra ver a barragem que eles fazem aqui, tá vendo? Eles cortam a madeira com os dentes, galera. Dá pra entender isso? E olha lá, chega mais perto. Se alguém estiver vendo algum castor aí, comenta aí embaixo, porque eu não tô vendo nada. Tem 2 nadando, vamos ver se eles vão levantar ali, ó. Se eles vão sair da água. Um foi pra lá e o outro veio pra cá, acho que eles brigaram. Que massa, castor. Queria ver ele em cima do toco. Vamos ver se ele vai sair da água. Vamos ver se ele vai sair. Olha lá, o lá de baixo saiu, olha lá. Tem um nadando ali no meio do lago, ó. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, the sky is falling down. Bom, e depois de ver os castores aqui, a gente conseguiu ver eles nadando ali dentro do lago. O nosso guia deixou a gente aqui no meio do mato e foi embora de carro. E não é brincadeira não, foi um dos passeios mais loucos que eu já fiz. Não foi? Ai, mentira! Ele perguntou se a gente queria fazer o resto do caminho caminhando, porque é só uns 600 metros e é caminhando pelo bosque, é bonito. Uhum. Ou se a gente queria ir de carro e a gente preferiu ir caminhando. A Gabi não sabe da emoção no vídeo não, mas foi isso mesmo. Ele falou que ele vai preparar pra gente um assado agora, com lenha local. Eles estavam cortando lenha aqui, pegando essas lenhas que o castor deixa. E eles foram de caminhonete junto com o grupo. E a gente é o Sem Fronteiras, né, galera? A gente decidiu aproveitar esses 500 metros para ir caminhando pelo bosque aqui, caminhando pela floresta. Porque é uma floresta de lenga, que é uma árvore daqui da região, que tem para todo lado. E é uma floresta muito bonita. A gente falou, já que
tem que esperar o jantar mesmo, né? Vamos caminhando. Saiu um solzinho. O solzinho tá bonito, tá bom pra tirar umas fotos. Fazer um trajetinho andando. O problema é só o frio, né? Mas aí a caminhada esquenta. Caminhada esquenta, né? É. Mas e os dedinhos do lado de Só fora? tem que deixar a mão dentro do bolso. É. E olha como é que é a pista, olha. E olha como é verdade. Olha como é que é isso aqui, cara. É cada solavanco que os Jeep dão. Que não é qualquer carro que vem aqui, não. A van não vem aqui de jeito nenhum, né, cara? Não, sem condições. Sem condições da nossa vanzinha chegar aqui. Esse passeio aí foi... Esse passeio a gente fez com a Brasileiros em Ushuaia, que é uma empresa que tem nos abraçado aqui em Ushuaia. A gente fez vários passeios com ele. E se você estiver vindo aqui pra cá, você tem o quê? O que você tem? Tem 10% de desconto para fazer esses passeios que a gente fez aqui em El Calafate. E tem muitos outros também. Então aproveita o link deles, do site deles, eu vou deixar aqui embaixo para vocês. Vocês podem vir e fazer os passeios com eles. E pode pagar em peso quando chegar aqui, que já economiza muito na taxa de câmbio. Bom, e essa floresta é muito bonita, galera. Muito legal mesmo. A gente tá se amarrando aqui na região de Ushuaia. E vontade de ficar aqui para sempre. É, já tem uns 10 dias que a gente tá aqui, mas parece que tem uns 3, 4, que a gente quer ficar pelo menos mais 10. É um lugarzinho que tem muita coisa para fazer, surpreendeu muito o Ushuaia. Tem muito passeio diferente, passeio de 4x4. Tem até helicóptero passeio aqui. Tem. E então a gente tá se amarrando, tá gostando demais. Vontade de ficar para sempre. É. E olha aí, turminha. A trilha que os carros passam, olha. Olha os buraqueiros aqui. No meu joelho. E ali atrás tinha uns assim, só que cheio d'água, né? É. Muito massa o passeio, valeu muito a pena. O guia que a gente está é uma figura, já matou a gente de rir. Tem uma galera de Goiás, de Goiânia no carro, e o rapaz estava no banco do motorista com o vidro aberto e foi passar num lugar de água, né? E aí ele travou os vidros para os vidros não poder subir e nem baixar. E começou a entrar na água falando: fecha o vidro que vai inundar o carro, fecha o vidro. O cara tentava fechar, o vidro não fechava. Rapaz, mas eu dei risada no carro. Mas foi muito engraçado, cara. Foi muito engraçado. O guia é uma figura, galera. E eles já estão lá na frente preparando o jantar. A gente está acelerando aqui, porque a Gabi sabe como é que é, né? Já tá assim, cadê a comida? Quer a comida? Até parece. A gente já tá correndo aqui para chegar lá, comer. Fazer um jantarzinho, daqueles jantarzinhos na natureza selvagem mesmo, bem no meio aqui da Terra del Fuego, aqui em Ushuaia. Vai ser um momento daqueles inesquecíveis, né? Vai, com certeza. Então se liga aí, vamos lá. Você vai com a gente. Quem tá inscrito aqui no canal vai de carona com a gente nessa aventura. E um detalhe, o jantar inclui vinho. Fica melhor ainda. Aí você falou minha língua. Esse detalhe eu não tava sabendo, não. Rapaz, agora eu queria saber como é que esses carros passaram aqui. Descendo a escadinha aqui. Pô, na volta a gente mostra. Porque caramba, como é que um carro passa num lugar desse? De madeirinha aqui, ó. Cheio d'água. Loucura, loucura. E olha ali, ó. Já tô vendo o ego. Os carrinhos estão parados ali. Bem aqui na frente da gente. Tem um lago que eu já vou mostrar pra vocês. Mas por hora, nós vamos ver o que está acontecendo ali naquela fogueira, o que vai ser o menu do nosso jantar. E esquentar a mão um pouquinho, porque ficar segurando a câmera nesse frio, com a mão para fora, gente, não é fácil não. Vamos com a gente lá ver o que está rolando. Olha lá. Campera, con la casaca. E aqui, ó, Esa chispa.
E aqui, ó, o pessoal já preparou uma fogueirinha. Tá rolando uma fogueira já, uma mesinha ali com os frios, um refrigerante. Num bosque aqui, cara. Que coisa mais linda. Deixa eu mostrar pra galera aqui. Olha a fogueira aí, ó. E olha aqui, ó. E aqui tá tendo uma mesa de fiambres com pãozinho, olha lá. As picadas, como eles chamam aqui. E o que nós temos ali na churrasqueira? Linguiça. Na parrilla. E ó, tá rolando aqui uma parrilha com uma linguiça e uma cebolinha. Que rico! Graças, pessoal. E aqui pertinho da cabana tem esse lugarzinho aqui com esse banco. Tem uma vista panorâmica aqui para o lago e para as montanhas. É bem bonito. Bem legal, né? Vino. Vino. Sim, mas é claro. Número 45. Ah, muchas gracias. Bom número. Coca. Aqui, ó, queijinho. Creo que hay. Vino. E aqui, ó. Vino. Hoje nós vamos ter aqui queijinho, salaminho, pãozinho, fogueira Água. e vinho. Tá bom demais, né? Ahí, bife de chorizo. Argentina significa carne. Sim, muito buena carne. Carne, sí. Bem-vindo, Brasil. A Argentina tá vendendo a carne dela tudo pro chinês. Los chineses tienen dólares. Eso sí. Quem tem dólares, Aí vende mesmo, né? você agora tem dólares de um melhor amigo. Com o dólar a 54 pesos, voltou a 200. Pai, tem como. E aí, Gabriela Magallanes? Saúde. Praia Futuro, Morro Branco, Boa Quebrada. E aí, Gabriela? Do jantar, olha que delícia. Ó, Feito aqui, ó, na hora. jantar. Aí ele é canto da praia. Jantar típico argentino aqui, ó. Na beiradinha da fogueira. E é isso aí, depois de um jantar fantástico aqui, com uma carne maravilhosa, a gente ficou conversando aqui um pouco dos argentinos, falamos sobre a questão da Covid, como é que foi a Covid aqui na Argentina, o fechamento de todos os estados, conversamos um pouco sobre viagem. Agora chegou a hora da gente ir embora e a vontade que tem é de ficar aqui para sempre, galera. Uma experiência dessa é uma coisa única na vida, você poder jantar num bosque como esse aqui, um lugar muito primitivo, com conhecer pessoas novas, é uma das coisas que eu mais gosto de fazer na vida e realmente foi marcante para mim. Agora é hora de ir embora, pegar o caminho de volta e pelo que o guia falou, a gente vai pela costa.